Gente, viemos ver a obra. Agora aqui. Vamos chegar aqui no nosso cantinho pra gente ver como está. Ó, lembra que era uma sala toda em branco, ó? Esse meu marido fez um milagre. E agora tá dividida. Aqui vai ser a recepção. Pode ser. Aqui vai ser a recepção. Legal. Aqui vai ser a sala do marketing, que a gente vai trabalhar, edição de vídeos. Muito legal. E aqui a guardação da bagunça. Muito legal. Aqui vai ser a nossa cozinha. Nossa, ficou bem igual, né? Só a luz, eu acho que a gente vai repetir. Aqui tem o escritório, onde a gente vai atender gestantes. Nossa salinha, nosso cantinho. E ali o banheiro. Aí esse banheiro vai ser um sonho do que pai, né? Muito legal. E aí, o mais legal é que tem dois andares. A nossa casinha. Aqui a gente vai fazer nosso casa aberta. A gente vai receber os casais. Olha que legal. Um espaço bem grande para a gente fazer as nossas rodas, receber os casais. Muito legal. Tempo novo para melhorar, né? Olha lá, Mayara. Ansiosa, né? Ansiosa. É tão difícil de a gente ver assim, acho que não vai. Não vai. Sei lá, né? Se materializar. Então, dá um tchau, pessoal. Ah, Mayara, vem cá. Tira uma foto.